Super Minas com você junto a gente faz. Super Minas com você junto a gente faz mais. Itaiandu, Itamonte são os destinos da entrega de parte do 5º prêmio Uma Casa com uma Moto na Garagem, que foram divididas aí, ó, entre 4 pessoas, e o Marcos é o nosso primeiro contemplado, tá levando R$40.750. Meu nome é Marcos, da cidade de Itamonte. Comprei o Super Mino, ganhei no 5º prêmio dessa semana. Estou muito feliz do Hospital do Câncer continuar comprando. Nós já estamos em Itaiandu, no ponto certo. Mercadinho ponto certo, ponto de venda de Super Minos, que trouxe sorte aí para o nosso caminhoneiro Marcos. Foi muito gratificante, viu? Saber que uma pessoa que está ali fiel ali toda semana comprando, tentando a sorte, conseguiu resultado excelente, né? Vem tentar a sorte aqui com a gente. Aqui. Aqui comigo é ela, a Ioko. Tá dividindo esse prêmio também. Uma casa, mais uma moto Honda. A cidade é Pouso Alegre. Eu nunca pensei que ia ganhar. Estava fazendo uma limpeza no terreno, quando eu vejo ela sai correndo, gritando. Eu pensei que tivesse acontecendo alguma coisa mais séria, né? Pulou no meu pescoço, me abraçou e começou a chorar. Não sabia nem o quanto tinha ganho. E teve parte do 5º prêmio aqui na cidade de Itajubá também. Tá aqui, ó, mais de R$40.000. O nosso contemplado é o Damásio. Ele gravou um vídeo pro Super Minas aí, dá uma olhada. A gente compra a cartela não com a intenção de ganhar. Também sim, fazer um benefício, ajudar a Santa Casa de Alfenas. Estou muito feliz por ser contemplado. Você viu a alegria do menino aí, né? Afinal de contas, está levando mais de R$40.000 para casa. Comprou aqui, ó, do Manuel Prata, no supermercado Padre Nicolau. Tá aqui de que horas a que horas, de que dia, Manuel? Todo dia, das 8 em diante até as 5h30 da tarde. E aqui em Alfenas a gente fecha com chave de ouro. O Lucas já tá até com o cheque dele na mão, Sil. Já quer o dinheiro. Fui pra comprar o dela, né? Pra pôr o nome dela. Aí eu conversando com a vendedora, coloquei o meu. Ai, que dá sorte. É, ué. Aí pegou e deu sorte. E quem vendeu esse prêmio pro Lucas e pra Sil foi ela, Dona Helena, mulher! Tá feliz? Agora, tô muito feliz. Onde você fica aqui em Alfenas? Aqui na porta da Edmil. Sim. Muito feliz. Eu chorei esses 3 dias de alegria que Jesus me deu esse prêmio pra mim. Super Minas com você, junto a gente faz mais.